Eu criei uma animação de Homem-Aranha Um Novo Dia e o resultado eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Essa foi do caramba! E aí pessoal, tudo bem? Bom, eu venho trabalhando há algum tempo já em uma animação 3D do Homem-Aranha. Aproveitando o hype desse novo filme que estreia agora em julho desse ano, eu queria fazer uma cena que remetesse às cenas das gravações do filme do Homem-Aranha, que saiu no ano passado. Foi daí que me despertou essa ideia e desde então eu venho me empenhando o máximo possível para fazer esse projeto sair do papel. Eu criei algumas cenas rápidas de teste só para tentar entender como funcionava cada movimento do Homem-Aranha, até porque eu sou iniciante na animação. Então eu criei um cenário totalmente de teste só para ver como é que estava ficando a minha composição. Eu fiz uma renderização teste também para ver como é que tinha ficado toda a questão da minha iluminação, a sombra, as cores da minha cena, para qualquer coisa eu mudar em algum tom específico do meu cenário. E no final eu até gostei do resultado que estava ficando, e aí eu decidi partir para a minha animação final. Porém, no meio do desenvolvimento desse projeto, acabou que saiu o trailer vazado do filme. Pois é, saiu no TikTok. Mas nesse trailer tem uma cena bastante específica que ocorre basicamente no final do teaser. Ela me despertou muito interesse e eu resolvi criar ela no Blender. E daí eu precisei recriar um cenário totalmente do zero, completamente diferente do teste que eu havia feito. Eu tentei encontrar alguns modelos prontos na internet, mas acabou que eu não tinha encontrado muita coisa que me agradasse. E foi então que eu resolvi criar meus próprios modelos 3D. A única coisa que eu precisei foi pesquisar algumas texturas de prédio já pronta para eu poder usar como base na minha modelagem. Depois de ter criado a minha nova animação e refeito todo o cenário, eu fui refinando cada vez mais a minha animação, porque o meu objetivo era deixar os movimentos do Homem-Aranha o mais fluido e natural possível. Apesar de que eu não cheguei exatamente no resultado realista que eu gostaria, o resultado no final me surpreendeu bastante. E chegou a hora de renderizar o meu primeiro teste. E aí eu tinha realmente gostado do resultado que eu havia obtido. E daí em seguida eu só parti para terminar o meu cenário mesmo, né? Eu demorei um pouco para criar o meu cenário do zero, assim, porque até então eu não tinha muitos elementos na minha cena. Eu precisei deixar a cidade de Nova York o mais realista possível. E para isso eu adicionei mais veículos, mais detalhes urbanos e no final também optei por adicionar alguns pedestres. Eu estava realmente empolgado com o resultado que eu tinha conseguido, né? Levando em conta algumas animações anteriores que eu havia feito, e isso me deixou mais empolgado ainda. Daí, depois que eu finalizei a minha composição, toda a minha animação, meu cenário, eu parti para minha renderização final. Mas após renderizar a minha animação, eu percebi que eu tinha chegado na parte que ia me dar mais dor de cabeça, que é fazer os efeitos especiais no Blender. Pois é, esse foi um dos meus maiores obstáculos durante o desenvolvimento dessa animação. Recriar a teia 3D do Homem-Aranha. Eu vi alguns tutoriais no YouTube, mas infelizmente eu acabei não conseguindo de jeito nenhum. E isso me frustrou bastante. Mas acabou que no final eu tive outra ideia. Eu resolvi levar a minha animação totalmente crua pro After Effects. E lá mesmo eu consegui recriar algumas explosões que foi vista no set de filmagem. Eu também aproveitei para finalizar os meus efeitos sonoros. E é claro, eu consegui fazer minha teia também. Mas eu continuo trabalhando no desenvolvimento de outras cenas, e uma das cenas é a cena na qual ele fica em cima do tanque. E aí eu só preciso animar mesmo o Homem-Aranha porque o cenário basicamente já tem. Mas tem sido bastante divertido todo o processo de aprendizagem durante o desenvolvimento dessas animações. Eu espero logo conseguir terminar isso quanto antes. Se você quiser acompanhar essa jornada comigo, é só você me seguir aqui que em breve eu vou trazer mais atualizações. Obrigado a todos que assistiram até o final. Eu vou ficando por aqui e até a próxima.